imaginou como os humanos ganharam o poder do fogo? Na história de hoje, descubra como o astuto periquito e a coruja enganaram a poderosa onça e trouxeram o fogo para a humanidade. Uma trama cheia de inteligência, coragem e reviravoltas, que vai te prender do início ao fim. Certa vez, a onça saiu para caçar e pediu ao periquito e à coruja que vigiassem o fogo, para evitar que ele se apagasse. Em troca, prometeu-lhe dar-lhes um pouco de carne. Embora tenham cumprido sua tarefa, ao retornar, a onça comeu toda a caça sozinha. No dia seguinte, repetiu o pedido. Novamente comeu toda a carne sem compartilhar. Após vários dias dessa mesma situação, o periquito e a coruja decidiram roubar o fogo da onça. A coruja sugeriu esconder o fogo no buraco de uma árvore, e o periquito fez isso antes que a onça voltasse. Desesperada, a onça tentou reacender o fogo, mas não conseguiu e passou a comer carne crua. O periquito, que guardou o fogo em uma árvore alta, sofreu queimaduras, e seu bico ficou pequeno devido ao calor intenso. Foi ele quem decidiu levar o fogo para os humanos e permitiu que eles deixassem de comer carne crua e começassem a cozinhar seus alimentos. Essa lenda nos mostra como coragem e inteligência transformaram a vida dos humanos, mudando a forma como nos alimentamos até os dias de hoje. A curiosidade é a faísca que acende a chama do conhecimento, nos levando a explorar o desconhecido e questionar o óbvio. O dragão de Komodo é o maior lagarto do mundo, podendo atingir até 3 metros de comprimento e pesar mais de 90 quilos. Encontrado nas ilhas da Indonésia, sua aparência imponente e escamosa faz dele um predador temido. Ele é capaz de caçar grandes animais, como veados e búfalos, usando sua força e habilidades de caça impressionantes. Uma das características mais surpreendentes do dragão de Komodo é o fato de ser venenoso. Ao contrário do que se acreditava anteriormente, ele possui glândulas venenosas que liberam toxinas capazes de provocar choque, hemorragia e paralisia muscular em suas presas. Isso, somado à sua força física, torna sua mordida extremamente letal. Além de ser um predador formidável, o dragão de Komodo se destaca por sua incrível resistência e capacidade de adaptação. Eles podem viver até 30 anos e são perfeitamente ajustados ao ambiente árido das ilhas onde habitam, consolidando-se como uma das criaturas mais impressionantes e temidas da natureza. O programa de hoje chegou ao fim, mas na semana que vem tem mais. E continuem acompanhando a programação da TV Assembleia, canal 17.1, uma TV feita pra você. Espero que tenham gostado e até a próxima!